E aí, galera, aqui é mais um XP Resolve de Biologia comigo, Sol Diniz. Simbora! A poluição radioativa compreende mais de 200 nuclídeos, sendo que, do ponto de vista do impacto ambiental, destacam-se o césio 137 e o estrôncio 90. A maior contribuição de radionuclídeos antropogênicos no meio marinho ocorreu durante as décadas de 50 e 60, como resultado dos testes nucleares realizados na atmosfera. O estrôncio 90, olha só, o estrôncio 90, ele está dando ênfase a ele aqui, então nós vamos dar também. Pode se acumular nos organismos vivos e em cadeias alimentares, então ele pode se acumular, tá? E em razão de sua semelhança química, pode participar no equilíbrio com carbonato e substituir cálcio em diversos processos biológicos. Então, observa as informações, tá? O estrôncio 90 pode se acumular nos seres vivos e, olha, substituir. Eu vou até dar ênfase aqui com outra cor. Substituir quem? Cálcio. Em diversos processos biológicos. Ao entrar numa cadeia alimentar, da qual o homem faz parte, em qual tecido do organismo humano o estrôncio 90 será acumulado predominantemente? Veja, ele pode estar acumulado, ele vai estar acumulado em mais de um tecido, tudo bem? Só que vai existir algum tecido em que esse acúmulo será maior. Qual é a lógica do processo? Se ele substitui o cálcio, quanto mais cálcio tiver o tecido, maior será o acúmulo aí no estrôncio 90. Então vamos ver aqui os tecidos. O cartilaginoso, não. Cartilaginoso ele não vai ter cálcio, ele é um tecido aí que tem uma matriz orgânica sem mineralização. Então não. O tecido sanguíneo, ela até tem uma quantidade pequena de cálcio circulante, mas é muito pequena. O muscular, eu também tenho aí uma quantidade pequena de cálcio, aí é armazenado no retículo sarcoplasmático, mas de novo, é uma quantidade relativamente pequena. O tecido nervoso é um tecido que também faz uso de cálcio no processo de liberação de neurotransmissores, mas em quantidades muito reduzidas. Sobrou, olha só, o suprassumo do cálcio, aquele tecido que a gente sempre lembra da presença de cálcio nele. Tamanha é a quantidade de cálcio presente no tecido ósseo. O tecido ósseo, ele é um tecido que tem uma matriz, né, que tem uma parte orgânica formada principalmente por colágeno, mas tem uma parte inorgânica também formada aí por fosfato de cálcio. Então, como o tecido ósseo ele é rico em cálcio, é nele que eu vou ter, ó, o acúmulo de estrôncio 90 de forma aí mais predominante. Vamos usar o mesmo termo que está aqui. Beleza, galera? E com isso a gente finaliza aqui mais um XP Resolve. Eu aguardo você na próxima. Tchau, tchau!